vocês. Bom, família, no vídeo de hoje eu vou estar trazendo pra vocês aqui todas as capas que eu utilizei nesse período no qual eu tô com meu iPhone XS, tá certo? Com esse aparelho aí. Eu, antes dele, eu tava usando um iPhone. Um iPhone não, eu tava usando um Samsung S20 FE, tá certo? Um Samsung S20 FE que não deixou a desejar. Inclusive, eu acho um aparelho até melhor do que o iPhone XS, sem sombra de dúvida. Agora, com aquela questão, qual o motivo que você vai trocar, tá certo, pra esse aparelho? Bom, se for na questão de jogo, se você joga bastante, sim, o Samsung S20 FE vale a pena, tá certo? Mas já se você gosta mais de fotografia, e principalmente se você vai pegar essa fotografia e você vai postar ela no Instagram, eu aconselho você a pegar qualquer um iPhone, tá certo? Porque o S20 FE vai tirar fotos legais, melhores, muito melhores do que a do iPhone XS. Vai, porém, a questão toda não é tão melhor assim, não. Engana, viu? Engana, não é essa coisa toda, não. Mas vai tirar fotos melhores na questão do HDR em lugares muito iluminados. Mas vai tirar fotos legais também o iPhone XS. Mas depende todo de onde você vai colocar essas fotos, de onde você vai compartilhar. Se for pra ficar na galeria, beleza, o S20 FE sai de boa, disparada. Porém, se for pra compartilhar no Instagram e tal, eu aconselho vocês a usarem um iPhone, tá certo? Porque quando compartilhar vai ficar zoado e não tem jeito, nada, não. Eu utilizei, tomou ponto no Samsung S20 FE e na linha da Samsung, na linha S da Samsung, gosto bastante. Bateria mesmo não presta no iPhone aqui, não, principalmente no XS. Nos iPhones mais novos, show de bola, mas no XS nem vai que não cola. Não é aquele negócio absurdo de descarregamento muito rápido. Porém, descarrega como qualquer outro aparelho que vai descarregar, mas vamos lá, rapaziada, pro vídeo. Bom, eu vou começar pelas capas que eu menos utilizo, tá certo? Esse cara tá enchendo o saco aí desde cedo por causa desse barulho ridículo aí. E ele não tava fazendo esse barulho na hora antes de a gente gravar, tá certo? Tá desde cedo, mas antes de a gente gravar, não tava fazendo. Bom, eu vou começar pelas capas que eu menos utilizo, tá certo? Uma delas é essa daqui. Daqui é que eu menos utilizo, tá certo, rapaziada? Tanto é que tá bem novinha. Na parte de dentro também tá bem novinha aqui, ó. Se eu utilizei aqui umas 5 vezes, foi muito. Porque eu acho ela bastante lisa. Essas capas aqui eu acho bastante lisa. Tanto essa aqui quanto outra que eu vou mostrar pra vocês, tá certo? Então, essa aqui é que eu menos utilizo. Outra também que eu utilizei por um tempo maior, um pouco, essa daqui, tá certo? Que inclusive esse símbolo aqui da Apple, ele ganha relevo, tá certo? Se você pegar aí o ângulo certinho, dá pra ver, né? Que tem um relevo aqui nele. Ele tem um relevo. Tem um relevo que é emborrachado também.
Bom, eu não utilizo essa capa daqui porque se você olhar essa parte aqui do botão dessa daqui e a parte do botão dessa daqui, tá vendo que aqui é maleável? Ela é bem maleável, não tem o revestimento por dentro interno. Ela é bem maleável, tá vendo? Já nessa daqui, na vermelha, ela é rígida, tá certo? Então, isso aqui, rapaziada, quando você aperta o botão, até o cara que tá a metros de distância de você escuta, parece que vai quebrar o botão. Então não gosto, tá certo? Não gosto, parece que vai danificar o botão, então não gosto de usar. Mas tá aqui, tá bem novinha também. Em seguida temos essa daqui, que eu comprei uma blusa da MCT. Aí vem com esse adesivo aqui que eu colei aqui, aproveitei que a capa era preta também. Aí eu coloquei esse adesivo aqui da MCT, que tá aqui até hoje, tá bem casto já. Mas como eu tinha dito, essa capa aqui ela é mais fina que as outras, é questão de da pegada em si. E aqui, como eu falei, ela é maleável, tá certo? Essa daqui foi uma das primeiras capas que eu tive, foi quando eu comprei, logo quando eu troquei de aparelho e peguei isso que eu tô utilizando pra gravar esse vídeo, tá certo? Que é o iPhone XS. E todas essas daqui estão abertas no fundo, porém essa daqui, que é a verde, e essa daqui, que é a vermelha, elas não eram abertas numa parte inferior, eram todas fechadas, 100% fechadas. Só que eu não gosto de capa assim, tá certo? Eu prefiro com isso aqui, a parte inferior aberta. Então eu fui lá com estilete, com a gilete, e abri aqui, deixando igual. Que não dá nem pra perceber que foi aberta. Só vocês agora que sabem, tá certo? Porque ninguém percebe. E em quarto lugar, que é essa daqui, que é a que eu mais utilizo. Essa daqui foi um pouco depois que eu troquei de aparelho. Eu comprei logo essa daqui com câmera, tava até com câmera no dia. Como eu falei, ela é maleável aqui na lateral. Só que a textura dessa capa, ela é diferente. Não sei se é pela questão do uso, como eu uso bastante, então ela ficou com essa textura já gasta. Eu gostei, por estar já gasta. E como as outras estão novas, pode ser que deslize por conta disso. Mas essa daqui tá, tem uma textura que ela agarra melhor na mão. E é semelhante às outras, é básica também. Cada uma custou uma, que eu comprei por 10 e as outras por 15. Tá certo? Então, só essa daqui que foi 20, que foi quando eu troquei logo de aparelho. Mas não vale de nada, 20 reais jogado no lixo. Essa daqui custou 15, acho até de 10 aqui. Mas acho bem melhor, tá certo? Não tem relevo, não tem nada, mas a qualidade, ela é, eu acredito que seja superior, pelo menos no meu uso do dia a dia. Então, rapaziada, foi isso. Aqui estão todas as capas que eu tenho, que eu utilizo no dia a dia. Espero muito que vocês tenham gostado. Muito obrigado por assistir até aqui. Divulgue esse vídeo com seus amigos que têm interesse em comprar uma capa ou tem dúvida. E é isso. Valeu!